Programa não recomendado para menores de 12 anos. Estamos chegando com mais um Must para vocês. O nosso Must de hoje traz mais uma grande novidade para você curtir. A Semana Santa promete no Café de la Musique. Vem aí, Bendita Praia com Chão de Avião. Saiam do Must, todas as novidades vocês vão curtir a partir de agora no nosso programa. Papo bacana com Chão de Avião. Volto já. Pra você, sou a palavra mais puxada de sua boca. Sou a decepção em forma de pessoa. Alguém que você nunca imaginou amar. É pra você, sou simplesmente um atraso em sua vida. Um caminho sem volta, um beco sem saída. Alguém que você nunca pensou em encontrar. Mas não vê que eu te amo assim do meu jeito. Insiste em enxergar apenas meus defeitos. Não vê o que aguento só pra ficar com você. Eu juntei todas as palavras e fiz uma lista. Pilantra, safado, covarde, egoísta. É isso que eu escuto de você. Fala, Brasília! Sou a palavra mais suja de sua boca. Sou a decepção em forma de pessoa. Alguém que você nunca imaginou amar. É pra você. Sou simplesmente um atraso em sua vida. Um caminho sem volta, um beco sem saída. Alguém que você nunca pensou em encontrar. Mas não vê que eu te amo assim no meu jeito. Insiste em chegar. Não veio que aguento só pra ficar com você. Eu juntei todas as palavras e fiz uma lista. Pilantra, safado, covarde, egoísta. É isso que eu escuto de você. Bom, pessoal, continuando com o Must, estamos aqui mais uma vez trazendo pra vocês Chão de Avião. Olha só, de volta à Fortaleza. Agora me conta, tem muita novidade, né? Olha, depois que eu tive com você a última vez lá no Marina, que a gente nem conseguiu falar, mas de lá, ó, você foi pro carnaval no Rio, teve com a Anitta. Tava lá no trio elétrico do meu parceiro, do meu sócio da 2S Produções. Ele mandou, tava lá mandando um abraço para você. Me conta um pouquinho, como é que está sendo esse momento da tua vida. Chão de agora é avião mesmo, né? Agora tá não faz... com o seu avião. Faz o de novo, né? Faz o de novo. Agora faz... tem sentido. Primeiro prazer estar contigo, Raidar. Agora o homem agora não tem nem câmera mais, aí ele faz tudo agora. Homem casa e batiza. Olha, tô muito feliz, Raidar. Assim, a gente tá num crescimento muito grande, mesmo depois de 15 anos. Você tá acompanhando aí o Aviões, tá cara de passo, alçando novos voos, digamos assim, né? Esse ano 2018 a gente vai colher muita coisa que a gente plantou em 2017. 2017 foi o ano que a gente se consolidou no Nordeste para mostrar que Aviões
não tinha acabado, que aviões ia continuar, que aviões tem uma história, tem uma marca. Né? A prova disso foi o aniversário, estava lá, 40 mil pessoas fantasiadas no Castelão. Ela pensou que ia me enganar, carinha de santa, recatada e do lar. Mas se deu mal, comigo não rolou, na escola que ela veio, eu fui professor. Se tu quer dinheiro, vai trabalhar, eu não sou teu pai, não vou... E aí, fantasia! Esse ano a gente está colhendo tudo que a gente plantou em 2017, né? A gente vai começar a descer agora mais para o Sul e Sudeste, né? Também fazendo todos os vilamentos do Brasil, graças a Deus, a parceria que a gente fez com o Audio Mix. Vem aí agora, já pode falar a novidade? Pode, tá no portal, eu já sei. Dia 20 de maio a gente vai fazer também o Jorge Matheus Único lá no Marina, um evento grandiosíssimo que a gente vai começar a fazer pelo Brasil. Aviões e Jorge Matheus pelo Brasil inteiro. Vamos começar em Fortaleza, porque é a nossa terra, então tem muita coisa para fazer. Você não se importa de me ver chorar, mas sei que um dia eu vou superar essa maré que tá batendo aqui, tá machucando sim, mas vai passar, pode esperar. Vai, Xandão. Reza aí pra eu não encontrar ninguém melhor que você. Reza aí pra eu não te esquecer. Meu coração não mudar de dona. Reza aí, porque se eu resolver tirar você da minha vida, é saudade misturada com bebida, é sofrência garantida. Reza aí, Jorge Xande de Avião. Eita, sucesso! Ajoelhou, tem que rezar. É sim. Você não se importa de me ver chorar, mas sei que um dia eu vou superar essa maré que tá batendo aqui, tá machucando sim, mas vai passar e pode esperar. Reza aí pra eu não encontrar ninguém melhor que você. Reza aí pra eu não te esquecer. Pro meu coração não mudar de dona. Olha que reza aí, porque se eu decidir tirar você da minha vida, é saudade misturada com bebida, é sofrência garantida. Reza aí pra eu não encontrar ninguém melhor que você. Reza aí, ah, se eu te esquecer. Pro meu coração não mudar de dona. Reza aí, eu resolvi tirar você da minha vida, é saudade misturada com bebida, é sofrência garantida.